Vai inteiro o time do Corinthians pro ataque. Aí o Chicão. A bola vem por baixo. O toque de cabeça. Olha a chance. Olha a chance. Olha a chance agora. Danilo limpou, pé direito, bateu. O toque de cabeça. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol.